Eu sou casada com o Diego e nós temos uma filhinha que se chama Sofia. Eu trabalhava quando eu casei, desde não, antes de casar mesmo ainda, eu terminei minha faculdade, eu fiz faculdade de direito, eu sou advogada, mas eu passei no concurso público e fui trabalhar num banco público. E nesse banco eu fiquei por 11 anos. E quando eu engravidei, eu morava em Curitiba, não morava em Cascavel, mas a nossa família, tanto minha quanto do Diego, é de Cascavel, no Paraná. E as empresas do meu marido também estão aqui para o interior do Paraná. E nós estávamos em Curitiba, principalmente por conta do meu trabalho, porque eu trabalhava, né, no setor do banco que eu trabalhava, eu estava lotada em Curitiba. Né? Então, nós morávamos lá. E o Diego acabava ficando aqui para o interior e voltava para Curitiba. E assim a gente ia seguindo. E quando eu engravidei, a gente decidiu que o melhor para nós éramos voltar para Cascavel, por conta da nossa rede de apoio, porque em Curitiba nós não tínhamos ninguém, éramos só nós dois. E nós voltamos para Cascavel. Mas nesse caminho todo a gente ficou pensando: será que eu saio do banco? Será que eu volto? Vou tentar uma transferência, né? E eu trabalhava muito, né? Eu trabalhava bastante no banco, assim, era uma carga horária diária bastante pesada. E quando eu me dedico a alguma coisa, eu me dedico de corpo e alma. E não seria diferente na maternidade, né? Então, assim, eu queria ser mãe. E eu queria ser mãe em tempo integral, né? Eu queria estar presente na primeira infância da Sofia. Foi uma coisa assim que eu coloquei no meu coração. E aí, por conta dessa mudança do Diego, a gente decidiu que eu ia pedir a conta, gente. Eu abri mão de um concurso público de 11 anos, com uma carreira linda. Eu só tenho a agradecer onde eu trabalhei, sabe? Com um salário bom. E eu abri mão de tudo isso para ser mãe. Porque eu consigo, meninas, isso é maravilhoso, porque eu, né, você, eu tô em casa, eu sou mãe, né? Eu estou presente na vida da Sofia, claro, eu tenho uma pessoa que me ajuda, né? Para eu poder dar conta de produzir o dia todo, mas eu não abro mão de estar com a Sofia na natação, ela faz natação 2 vezes na semana, eu não abro mão de fazer a Sofia dormir de meio-dia, não abro mão de dar banho na Sofia todos os dias, sabe? Então, assim, o personalizado, ele me permite viver isso, viver a maternidade do jeito que eu sonhei, né? É possível, meninas. É possível, e eu digo mais, é possível já no primeiro mês. Os primeiros três foi ali nos primeiros, acho que foi 25 dias, né? Que eu tava, fora que tava completando praticamente ali os 30 dias, o meu primeiro mês trabalhando. É uma questão assim de dedicação, você colocar o coração e a alma naquilo que você vai fazer.